Tá muito marcado, não dá pra bater, então ele abre lá na direita. Rafael Cruz dominou, faz o levantamento pro Anselmo. Gol! O do Atlético Goianiense! Anselmo, camisa número 9! Subiu, tocou de cabeça, indefensável pro goleiro Fernando Praz. Você revendo, o artilheiro do Atlético Goianiense meteu a cabeça na bola, mandou no ângulo, um cruzamento também preciso do Rafael Cruz, na cabeça do artilheiro Anselmo. Faz o 8º gol dele no Campeonato Brasileiro, dança, comemora. 1 para o Atlético, 0 para o Vasco. Tentativa do lançamento, lá para dentro da área, veio o corte do Vitor, no rebote o Anselmo tentou, veio o chute do Juninho, Praz, voou na bola, para espalmar, para evitar o que poderia ser o segundo gol do Atlético Goianiense. Olha só, o chute sem deixar a bola cair, o Fernando Praz voando, para espalmar o chute do Juninho. Tocou para o Fagner, olhou para a área, lá vem o lançamento, para o Elton, Diego Souza, gol! Diego Souza, camisa número 10. Pro torcedor do Vasco vibrar, se apertar ali nas arquibancadas na comemoração. O cruzamento do Fagner preciso. O Diego Souza livre, meteu a cabeça na bola, não dava para o Márcio. E o Vasco da Gama empata a partida em São Januário. Tá tudo igual. 1 para o Vasco da Gama, 1 também para o Atlético Goianiense. Autorizado. O torcedor do Vasco faz barulho, lá vai Juninho para bater, passou na barreira e foi à direita. Teve desvio, hein? A bola resvalou ali na barreira. É escanteio para o Vasco da Gama. É a repetição do lance, ó. Rômulo. O Elton se meteu na área, Diego Souza também e tocou na trave. Quase o Diego Souza virando também de cabeça. Rever o levantamento e o Diego Souza escora, né? Vai se jogando para a bola quase num peixinho e manda a bola na trave. Quase o Vasco virou. Consegue a roubada de bola, Rafael Cruz. Traz pelo meio, ótima bola para o Thiago Feltri. Dominou, vai bater para o gol no cantinho, se esticou o Fernando Praz. Grande defesa do Praz, hein? Contra-ataque muito bem puxado pelo Atlético, vai para conta do Eduardo Costa, que deu um passe horroroso pro Juninho. Bate palmas, vai ficando de pé o torcedor do Vasco aqui em São Januário. Juninho soltou a bomba e a bola passou, desviou e foi pela linha de fundo. Você tá revendo, olha como a bola viaja e sai aqui à direita do gol. Ah, pegou um raspão lá no meio. Rafael Cruz trazendo pelo meio, conseguindo o drible em cima do Diego Souza. Grande jogada do Rafael Cruz, bateu de perna esquerda, olha o Anselmo tocando e o Fernando Praz desviou. Fernando Praz toca na bola e manda pela linha de fundo. O Anselmo não acredita, né? O lance de novo para você. O Anselmo bateu, o Praz desviou. Seria o segundo gol do Atlético Goianiense. De novo com o Anselmo, olha como ele aparece bem. Melhor chance do jogo, ele bateu e o Fernando Praz cresceu em cima dele. Impressionante, olha o desespero do Márcio, goleiro do Atlético. Conseguiu o drible o Bernardo, vai para dentro da área. Mais um drible sensacional, fez o cruzamento, a bola chegou. O Diego Souza bateu, Elton de puxada mandou por cima. Não acredita o Diego Souza, leva as mãos à cabeça. Que jogada do Bernardo, deu uma meia lua dentro da área, cruzou. O Diego Souza tentou e olha o Elton batendo bonito. Quer ver de novo, ó, que jogadaça do Bernardo. O domínio do Diego Souza, o chute bateu no jogador do Atlético e depois essa improvisação, né, do Elton. Vem Thiago Feltri na marcação, lançamento para dentro da área, tenta fazer o giro, Elton, quando bateu, bateu muito embaixo na bola. E tem que se lamentar mesmo, né? Tem que se desesperar, olha só que chance teve o Elton. Fez tudo certo, menos a conclusão. E um espaço, foi avançando, tocou a bola, chegou lá dentro para o Elton, trombou, dividiu, vem o Diego Souza, chegou na linha de fundo e bateu prensado, a bola vai para escanteio. Foi meio aos trancos e barrancos,
Mas foi um grande lance. A bola chega na área de novo. Vai passando, sobrou no Márcio Careca. Abre o espaço para bater, cruzado. Bateu prensado, de novo escanteio. Lá vem a cobrança, vem a bola para dentro da área. Sobrou e o chute veio com perigo. E o Prass conseguiu com a pontinha dos dedos mandar essa bola para escanteio. De novo para você, a batida surpreendente na bola. O Vasco da Gama 1 para o Atlético Goianiense. Um jogo que teve... Está tendo uma reclamação mexidas, ali, olha só, muito provavelmente essa reclamação questão, que a gente está vendo. Questão dos acréscimos. É pelo pouco acréscimo, só dois minutinhos. Vacilo aqui do Evandro Rogério Romano. Foi pouco, não foi, Léo? É pouco. O protocolar, no mínimo, os árbitros dão 3 minutos. Ele hoje não deu nem 2 minutos, terminou com 1 minuto e 50 de acréscimo. Um jogo que teve 6 substituições, teve a lesão do Éder Luiz, o Fagner também saiu na maca, né? Moreno. Errou aí o Evandro Rogério.